Professora, eu queria dar uma lembrancinha para a senhora, para você, né? Senhora, o que, que senhora, moça? Tá louca? Para você, você, você. Muito obrigada pelo carinho que você tem pela gente, viu? Meninas, vem aqui. Tira uma fotinho com elas. Sobe aqui, quem tá aqui? Quem é a aluna? A Patrícia, sobe aqui. Jane, quem é Jane? Rapidinho, que aí nós vamos ter uma outra apresentação. A Jane é a nossa anfitriã aqui, né? É a nossa pérola, é um exemplo a ser seguido. Tudo isso que ela demonstrou aqui é cuidar da saúde, né? E, afinal de contas, é extremamente necessário a gente cuidar da nossa longevidade. Então dancem, viu, gente? Dancem muito, cantem muito, que a dança é a melhor da felicidade, né? A dança cura, exatamente. Vamos lá? Vamos pra fotinho? Professora, vem aqui no meio. Obrigada, obrigada. Uma salva de palmas novamente. Obrigada, viu? Nossa, leva aí. Ó, agora eu queria que vocês se preparassem. Sabe aquele exercício?